Academia Leonardo Melo. Senhoras e senhores, recebam Nicole. Sua adversária do corner vermelho, representando a academia, Malaika Chin. Senhoras e senhores, Yasmin. Muito bem, senhoras e senhores, vale lembrar que a atleta do corner azul entra com menos um ponto por não bater o peso da categoria. Luta de Muay Thai feminino amador, previsão 3 rounds de 2 minutos. A árbitra responsável por esse combate será a professora Yasmin. Yara. Thank you.
o resultado oficial da vencedora deste combate. Após 3 rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória por decisão unânime do corner azul. Nicole! Can't be sleeping.